Meus amigos, tudo bem com vocês? E aqui quem está falando com vocês é o Valdeci Vlogs, conhecido como Homem Guloso. O Homem Guloso quer mandar um abraço para todos meus amigos aí que estão chegando no canal, estão se inscrevendo no canal. Você está deixando os comentários aí. Deus abençoe a todos, viu? A todos. Vocês aí de todos os lugares do Brasil, você de São Paulo, você aí é de Belém, Pará, Maranhão, Piauí, Minas Gerais, todos os lugares, todos. Deus abençoe ricamente. Quero mandar um abraço para nossa amiga Lena, o nosso amigo Aparecido Miranda em São Paulo e os demais amigos, amiga, senhor, senhora, criança. Deus abençoe a todos, meus amados, vocês que estão assistindo aí meus vídeos, vocês que estão deixando aí os comentários, vocês que estão aí se inscrevendo no canal, compartilhando os vídeos. Deus abençoe. Para quem não sabe, isso aqui é uma fussura de porco. Uma fussura de porco, a gente vai preparar ela agora, comer um sarapatel, beleza, meus amigos? E eu vou comer tudo aqui, só dá pra mim, viu, meus amigos? Olha aí, aqui só dá pra mim, sarapatel aqui, uma fussura de porco. Aqui vem um coração, vem a língua, vem tudo, tá bom, meus amigos? Eu vou comer tudo, não vou deixar nada pra ninguém, tá bom, meus amigos? Não saia do vídeo, tá bom? Que agora eu vou preparar, beleza, meus amigos? Meus amigos, a comida já tá pronta, viu? O macarrãozinho aqui, ó. Aqui é um couve, né? Um couve cortado, tudo cortadinho. E essa aqui é a fussura, né? O sarapatel, ó. Olha aí. A fussura, né? Uma delícia, meus amigos, ó. Vocês viram, né? Tá aqui, ó. E aqui é um alface, né? Hoje a gente vai comer um sarapatel, a fussura de porco. Olha aí. Rapaz, pensa numa comida top, viu? Uma delícia, meus amigos. Aí, sarapatel de porco. Gravei no início aí mostrando pra vocês, né? Então aqui já tá preparado, beleza? Isso aqui é um purê de batata, meus amigos, ó. Vendo aqui, ó. Aqui no lugar do arroz hoje vai comer purê de batata e macarrão e couve e alface. Aí. Olha como é que tá aqui a delícia. Tá vendo, meus amigos? É o purê de batata, meus amigos, ó. Purê de batata, que eu comi no lugar do arroz. Quente, viu?
É um dotojo, carapatel de porco. Fussura. É um dotojo, fussura. Thank you.